No programa de hoje, vamos conversar com a ex-senadora Idelis Salvatti. Conosco, ela vai conversar a respeito da atual conjuntura política do Brasil, a construção da chapa de oposição ao atual presidente Bolsonaro, a chapa encabeçada pelo ex-presidente Lula, as articulações no plano nacional, nos estados, para Senado, para governo, tudo isso e muito mais aqui no nosso programa. Ela que é lá do estado de Santa Catarina. Seja bem-vinda, Ideli, ao nosso Espaço Cidadão. Robson, um prazer estar aqui, né, com você nesse Espaço Cidadão. Já quero agradecer a oportunidade, né, da gente poder estar conversando num momento tão delicado, né, da vida nacional. Agradecer aí também, né, a todos que vão acompanhar, né, a nossa conversa, tanto na Band, na TVT, e aí saudando, né, de maneira muito, muito especial todo o Nordeste lindo, maravilhoso, né, e também o Sudeste. E uma pequena correção: eu sou catarinense de vida, de militância, mas eu sou paulistana de nascimento. Tá? Ah, muito bem, mas foi senadora por Santa Catarina, né? Sim, Ah, toda a tá, minha então vida não errei, não. política e tal foi aqui, não, tá certíssimo, tá certíssimo. O povo no PT até brinca, dizendo assim que como o PT em São Paulo era meio congestionado, entendeu? Aí eu espertamente fui para Santa Catarina, onde, né, tive mais espaço. Mas isso é maldade interna do PT, mas tudo bem, não é Perfeito. brincadeira. Tranquilo. Mas, Ideli, eu gostaria inicialmente lhe ouvir, né? Você que tem ocupado uma posição de articulação nacional, uma posição que atua bastante nessa área de relações institucionais, né? Com outros partidos, com demais instituições do Brasil inteiro. Eu gostaria de conhecer um pouquinho, né, nesse momento que a gente está vendo, como é que estão essas articulações, né? Já estão próximas de se consolidar na própria formação da chapa com a qual vai concorrer o ex-presidente Lula à presidência da República? Olha, Robinson, um pouco falando assim do que eu estou priorizando, estou contribuindo, né, atualmente, até pelas tarefas que eu ocupei, né, como senadora, como, né, líder do governo Lula lá no Congresso, depois como ministra da presidenta Dilma, né, eu fui a pessoa que mais tempo ficou naquela cadeirinha, né, que eu chamo de cadeirinha do dragão, né, que é aquela cadeirinha muito elétrica ali, que lida, né, faz a relação da presidência com o Congresso Nacional. Eu fiquei 3 anos, né, naquela tarefa. Então, isso, de alguma forma, me deu condições, né, de ter muitas relações partidárias, né, com quem atua no institucional, né, seja nas câmaras de vereadores, nas prefeituras, governos de estado, assembleias legislativas, Congresso Nacional. Então, eu tenho me dedicado e tenho, né, a minha contribuição militante do PT hoje, né, para todo o processo, é ajudar nessas articulações. Por exemplo, nós organizamos a plenária dos prefeitos do PT com o Lula, organizamos a plenária dos deputados, né, com o Lula, estamos agora, né, vamos fazer a plenária do Lula com os vereadores, estamos aí já começando a, né, articular a história dos prefeitos e prefeitas, não só do PT, né, mas de vários partidos que querem, né, contribuir com, né, a pré-campanha e a campanha do presidente Lula. Então, a gente está dedicado nesta tarefa, né? Então, tem sido a minha prioridade. E, obviamente, não podemos deixar de estar acompanhando. Eu sou membro do Diretório Nacional, com muita gentileza, né? A presidenta Gleisi também me convida sempre para as reuniões da executiva, né? Então, a gente acompanha tudo o que está acontecendo, esse debate aí de federação, né? As articulações que o Lula vem fazendo, né, estado por estado, para também compor, né, nesta busca de harmonia, né, porque a gente precisa ter uma chapa, né, uma articulação, uma composição em termos nacionais, né, que nos garanta que não só de ganhar, mas também de governar, né, Robson, porque essa é a dificuldade, né? Isso. É ganhar, São tomar posse dois para momentos governar. importantes, né? Isso.
E isso tudo precisa também estar conjugado, né, com o que vai acontecer nos estados, né? Porque também tem que a gente tem que alinhar os barquinhos, né, os saveiros, as bateiras, né, como o pessoal gosta de chamar, tem que estar tudo mais ou menos alinhado, né, tanto nacionalmente como nos estados. Então, a gente tem contribuído, né, e participado e acompanhado, se angustiado também, porque é muita coisa, né? Muito bem. E aí eu gostaria de saber como é que está nesse momento, né, essa construção da chapa em torno do presidente Lula, né? O que é que há de concreto, por exemplo, estamos aqui já praticamente na transição de fevereiro para março, né? E eu queria saber assim, o que é que há de concreto no fechamento dessa chapa, né? Lula vai disputar tendo vice-Geraldo Alckmin. Pode voltar o nome ainda que estava algum nome que estava em discussão do setor empresarial, como foi no passado recente, né, que você teve Lula e José de Alencar, né? Pode ser um nome político, né? Pode ser algum outro nome a vir a compor, né? Como é que está essa situação atualmente, Ideli? Olha, Robson, eu acho que a gente está com o tabuleiro, né, político ainda bem mexido, né? Acho que teve uma decisão importante, que foi a questão, né, que o Supremo agora convalidou a legislação da federação. Foi bem interessante, né? Porque o único voto contra foi do bolsonarista assumido, né, o Nunes Isso. Marques, tá? Então, demonstrando claramente que ao Bolsonaro não interessa, em hipótese alguma, federações, né? Então, e também acho que foi adotada uma deliberação que não é o que a gente estava pedindo, né? Porque a gente estava pedindo, conforme estava na lei, para as federações poderem se fechar mais no meio do ano, mas ficou meio termo, né? Então é maio, tá? Isso dá um tempo, porque a discussão da federação é uma discussão complexa, porque é muita novidade, entende? Tem muita coisa para ajustar, né? Tem muita conversa para fazer, né? Até porque é por 4 anos, então envolve não só, entende, a fechar agora para esta eleição, mas também para a eleição de prefeito e vereador, né? De Não pode se 24. eleger e pular de partido depois, mudar de projeto no dia seguinte, como Depois. acontece geralmente. Exatamente. Então, tem a questão que a federação ela vai ter comportamento, né, de unidade no Congresso, né, nas assembleias legislativas e tal. Então, é complexo. Então, ter ganhado um pouquinho mais de tempo para ver se ajusta, e também ver se ajusta e também se as pessoas baixam o. Porque esta semana agora que passou, né, o Siqueira, do PSB, foi exigindo. Aí o nosso querido Guimarães, né, que é o nosso deputado do Ceará, né, fez um freio de arrumação. Ó, meu caro, menos, né? Menos, vamos, porque é a real, entende? Os partidos têm tamanho, têm representatividade. Então, não dá para, entende, ficar fazendo exigências além, né, da representação política que cada um dos partidos tem. Então, acho que tem. Então, a gente ganhou tempo, acho que tem. E eu quero dizer assim, eu sei das dificuldades de discutir e implementar uma federação, mas como eu disse, Robinson, eu fiquei 3 anos na articulação do gabinete da presidenta Dilma com o Congresso Nacional, né? Aqueles mimosos, como ela chamava, né? Aqueles mimosos capazes lá do Congresso. E é o seguinte, não existe, Robinson, nenhum lugar no mundo, nenhum outro país que tenha 34, 35, 36 partidos políticos. Entende? Isso não existe. Então, essa fragmentação que foi ocorrendo no Brasil por interesses, entende? O próprio Lula tem um vídeo que ele fala muito bem. Não tem 34, 35 partidos. O que tem é que uma boa parte disso que foi se formando é balcão de negócio, é chantagem, é para disputar o fundo partidário, entende? O fundo eleitoral. É negócio, é interesse, né? Então, como a federação junta, né, agrega, ou seja, tudo aquilo que a gente puder fazer para diminuir o número de partidos melhora a governabilidade, diminui o custo, porque isso tudo custa, né, Robson? Custa Sem em dúvida. todos os sentidos. A gente sabe, né? Eu que estive lá, então eu sei.
as barbaridades que a gente é obrigado a ouvir e fazer de cara de paisagem, parece que não escutei, entende? Porque não tem limite as barbaridades, né, que pintam, que aparecem. Então, você diminuir o número de partidos, a federação ajuda, né, vai nessa direção, então eu fico com muita expectativa, né? E é claro que essa discussão da federação, ela influi na montagem da chapa, né, presidencial. Porque, assim, você tendo a federação, você pode ainda fazer coligação, tá? Sim. Certo? Na majoritária. Você a forma federação... a federação mãe, digamos assim, e ligada a ela, você, isso, pode ter algumas coligações nos estados. Então, me parece que primeiro tem que arrumar essa federação para depois ajustar os estados, né? Os estados, né? E também tem o seguinte, por exemplo, a federação que nós estamos discutindo é com o PSB, PCdoB e Rede, certo? Mas tem discussão da gente estar na chapa majoritária também com o PSOL, entende? Ou com... O Lula está conversando com o PSD, né? Então, pode ser que a gente tenha a federação como aglutinação de um campo, certo? Mas para a chapa majoritária, né, que junto estejam outros partidos que não estão na federação, porque é possível fazer federação com ou seja, se a gente imagina, uma digamos assim, um grupo de esquerda, né, representada pelo presidente Lula, mas a chapa mais ampla seria uma chapa de centro-esquerda, então, digamos assim, os partidos mais afinados, mais progressistas, mais à esquerda, estariam dentro da federação e, formando o centro, né, estaria em paralelo caminhando a questão das coligações, não é isso? Isso. Isso vale tanto a nível nacional como vale também nos estados, tá? Porque aí você coloca mais ao centro, mas eu não diria só mais ao centro, porque o PSOL não está discutindo a federação conosco, está discutindo a federação com outro partido, né? Com outros partidos. Então, pode ter uma federação nossa, uma federação deles, uma federação mas, de outros. Mas, no final, o PSOL coligar com a federação do PT, né? Isso, então, né? Aí me parece que na entra a questão do dos... Lula, est... né? Na chapa do Lula. Vamos dizer assim, na chapa do Lula. Tá? Aí, nesse então, caso, para quem está em casa, né, ou internautas, em qualquer lugar nos assistindo, para o pessoal entender, então, nessa formação da chapa para presidente, né, se deve ter o presidente Lula e poderá ser o vice-al com algum outro, que você já vai nos dizer como é que está essa situação atualmente, mas nós teremos também outros tipos de arranjos, né, que vai depender de como é que está a situação do estado. Então, o caso de São Paulo, o caso do Rio de Janeiro, né, que é bastante complicado se entrar o PSD com Kassab, como é que fica o apoio à candidatura de Marcelo Freixo pelo PSB no Rio de Janeiro? Né, em São Paulo, como é que fica? Haddad é o candidato ou vai se juntar com Boulos? Como é que vai ficar essa situação? E tem o PSB também lá com Márcio França em São Paulo, né? É por isso que eu estou dizendo que ainda o tabuleiro está. Agora, o senhor Luiz Inácio, mestre da política, né, ele está abrindo todas as possibilidades. Não só porque todos nós fazemos um cálculo político que o ideal nesta conjuntura e nesta situação que o país vive, o ideal seria encerrar esse processo eleitoral no primeiro turno. Sem dúvida. É o ideal. Porque no segundo turno acaba havendo mais compromissos, né, que podem prejudicar o projeto de governar, né? Você falou tudo. O segundo turno é nova eleição, estaca zero, volta tudo para a mesa, entendeu? E aí vem. Então, o melhor era encerrar no primeiro turno. Então, Lula está trabalhando nesta lógica de construir a possibilidade de ganhar no primeiro turno, para baratear, né, para facilitar, para, né, ter porque também no primeiro turno, quem se coliga, quem se alia, etc. e tal, é em cima da proposta original, que vai para o voto, né, da população. Então, também ganha mais força, digamos, né, o que a gente está se propondo a fazer. Tá? Então, é melhor, porque depois, se tem segundo turno, você também negocia pontos de programa.
Então, o melhor, o Luna está muito focado nisso. O melhor, sob todos os aspectos, é tentar construir uma situação de ganhar no primeiro turno. E aquela lógica então, também de se tentar concretizar possíveis acordos, né? Antes da própria eleição, né? Porque, numa linguagem bem popular, isso termina saindo mais... Aquela história da frase popular, o combinado sai mais barato. Né? Exatamente. Mais barato do ponto de vista de ser menos custoso a democracia, menos custoso a todo o processo, menos custoso a ter que ficar naquela relação com o Congresso, como a gente vê, né? O que se condena por parte de uns, mas que fazem a mesma coisa. Né? E usando uma expressão popular, né? Quando você dá chance, também o povo adora agarrar preço. Né? Entende? Então, assim, o segundo turno é uma oportunidade de agarrar preço, né? De agarrar digamos assim, importância e, ó, eu só vou ser, né? Eu só vou, né? Senão, não vou, né? Então, ah, eu quero aquele espaço então, ali, o ministério não sei aonde, eu quero, né? Isso, essas cosquitas. Tá? Então, eu acho que ele está trabalhando bastante nessa lógica, o que é corretíssimo. E nessa lógica, ex-ministra Ideli, está já consolidada a presença de Geraldo Alckmin nessa chapa com Lula sendo o vice, né? E eu pergunto assim, o que é que ele representaria, né? Ou que setor ele representaria nessa chapa? Olha, Robinson, não está certo. Inclusive porque o Alckmin ainda nem está em um partido, né? Porque com toda essa discussão de federação e etc. e tal, o Alckmin também meio que se reservou. Então, pode ser que ele vá para o PSB, tendo federação, se não tiver, já é outra situação. Eu acho que não está descartada a possibilidade dele ir para o PSD. Né? Já teve gente falando de outro partido, entende? Então, a posição do Alckmin ainda é uma posição... Se você me perguntar se o Lula gostaria de ter o Alckmin, eu acho que ele gostaria. Ele já deu todos de os sinais. De ter Alckmin como Aliás, vice, né? Os dois já deram todos os sinais que querem estar junto abraçadinho. Entende? Isso já ficou claro. Agora, o desejo nem sempre vai depender do desenho de onde ele estiver, né? Que compromisso ele vai assumir para poder acoplar-se à chapa, digamos assim. Então, se você perguntar, é líquido e certo? Eu não vou dizer que é líquido e certo, porque não é, tá? E se não for Alckmin, quais são as outras possibilidades dele? Aí eu não quero nem arriscar. Eu não quero nem arriscar, porque também eu acho que vai depender um pouco aí dessas conversações todas. Mas, né, do ponto de vista de concepção, por exemplo, de conceito, né? Se não for o Alckmin, seria alguém com o mesmo perfil dele? Ou poderia voltar à lógica do empresário, né? algum outro tipo de composição, sem a gente entrar em nomes? Olha, Robson, eu acho que pela lógica que o Lula está trabalhando, entende que é ganhar de preferência no primeiro turno e ter condições de governar para fazer aquilo que está se comprometendo na campanha, né? Precisa ter condições para poder executar. Eu acho que a gente, estas hipóteses que você levantou, se não der certo, podem voltar à cena, tá? Porque o Lula, ele já disse, e ele está coberto de razão, ele não é o pré-candidato a presidente do PT. Ele é o pré-candidato de um movimento. Ele quer ser um candidato, um pré-candidato, um candidato de um movimento que vai resgatar a democracia, que vai resgatar a soberania nacional, que vai resgatar, entende, as oportunidades e a melhoria das condições de vida da população. Então, isso é mais amplo, entende, do que só ser do PT. Né? Então, ele sinaliza nessa direção e ele vai acoplando. E o Luiz Inácio, entende, com a experiência que tem, ele sabe que é necessário fazer esse movimento para este projeto, né, que ele representa, ir ser vitorioso nas urnas e no governo, mas ele sabe também o quanto que isso atrapalha os outros. Porque
ao trazer, né, essa discussão do Alckmin, outro dia me perguntaram assim, ah, senadora, mas a senhora sabe que o Alckmin, porque eu comentei que o Alckmin já sinalizou que se, né, der certo a candidatura do Haddad, vai ajudar o Haddad, vai para o interior de São Paulo, onde ele é muito forte, né, e o PT não é tanto, vai ajudar o Haddad lá no interior de São Paulo. E a pessoa disse assim, ah, senadora, mas a senhora sabe que é por causa que ele está com muito ódio do Dória, né? E na política a gente só trabalha com amor? Na política a gente também tem que trabalhar com a divisão do outro, né? Na política a gente também tem que trabalhar a gente, né, juntando força e enfraquecendo os adversários, né? Então, o Luiz Inácio é especialista nessa, né? Ele agrega, ele é um grande, né, um excelente agregador político, mas ele também faz movimentos, e os movimentos que ele faz também disseminam, né, a divisão e a discórdia nos adversários. Isso é da política e é correto fazer. Perfeito. E quais são os estados onde digamos assim, haveria um pouco mais de trabalho para se formar a chapa, tanto no âmbito estadual, como também nessa conexão com a chapa federal, a chapa para presidente, né? Seria o estado de São Paulo mais complicado? Seria o caso do Rio de Janeiro? No Rio de Janeiro, porque assim, né? Está todo mundo jogando, né, Robson? Está todo mundo jogando. Né? O Lula está jogando posição, muito, já tá uma posição, mas já há uma posição clara do presidente Lula no estado do Rio de Janeiro? É porque no Rio de Janeiro nós temos várias possibilidades, tá? Quais são? De ter um palanque único para o Lula, que é o Freixo, né? Que já está acertado, o PT já combinou, entende? Já está claro. Mas tem outros potenciais, tanto que o Eduardo Paes, naquela política de garra preço, como eu brinco, né? Já foi se acertar com o Ciro. Mas eu duvido o dó que o Eduardo Paes, entendeu? Como eu conheço de longos carnavais desde o Congresso Nacional, que com o Ciro nesta, né, neste percentual e sem qualquer possibilidade de, que ele vai ficar, entende? Assim, juntinho lá, não? Então, porque assim, em vários estados, acho que a gente tem possibilidade de mais de um palanque. Não precisa estar coligado, entendeu? Nem aliançado. Mas pode ter... Haverá a preferência, né, o direcionamento do apoio político do ex-presidente Lula e do PT, ou não sei se isso pode ser separado também, né, o PT apoiar alguém, Lula apoiar outro, não sei se isso é uma configuração possível, mas você pode ter ou então, coisa o palanque do tipo, presidente assim, Lula, mais outros aliados que vão estar disputando entre eles. Ou coisa do tipo assim, apoia, mas faz carinho, deixa a mão estendida, entendeu? Que é bem típico, né, também, que é bem, né, usual. O Lula sempre deixa a porta aberta, né? Eu acho que isso é uma coisa boa na política, deixa a porta aberta, né? É obviamente que não é para passar monstro, né? Para monstro não, mas entende? Mas na política é isso. Então, eu acho que no Rio tem alguns problemas ainda para ser equacionados. Em São Paulo, depois do chega para lá, entende? Do Guimarães, já mudou, né? O Márcio França já disse, não, se nas pesquisas, né, o Haddad continuar na frente, então a gente pode repensar. Porque eu acho que lá em São Paulo, assim, minha visão, né? Mas está consolidada a pré-candidatura de Haddad em São Paulo ou pode haver uma movimentação? Não, por parte do PT... né, plagiando um erro de português, é imexível, né? É Haddad, o candidato do PT a governador, até porque ele está bem nas pesquisas, né? E com esta coisa do Alckmin, né, ajudar, reforçando... E o pessoal, como é que fica a situação do pessoal, que também tem um grande potencial, né? O Guilherme Boulos foi para o segundo turno nas eleições da Prefeitura de São Paulo. Em São Paulo, certo? No interior a coisa muda muito. Sim. Né? Entende? Então, mas já teve conversa também com o Boulos, né? Eu vou dizer assim o meu objeto de desejo para São Paulo, tá? O Haddad governador, o Márcio França para o Senado, o Boulos e o Suplicy sendo os grandes puxadores de voto para a Câmara Federal. Esse no compromisso de Guilherme Boulos
disputar a prefeitura de São Paulo com o apoio do grupo Exatamente. todo. Exatamente. Entende? Então, assim, porque E onde quando é que você entra, onde é costura... que entra Gilberto Kassab nesse meio, né? Inclusive, não só no trânsito com São Paulo, né, que, onde tem presença política, mas também no caso do Rio de Janeiro. É, mas é o seguinte, aí com o Kassab tem outras conversas, entende? Tem conversas em Minas, por exemplo, né? Então, digamos assim, o tabuleiro é complexo, mas ele tem muitas possibilidades. Se quem está no comando, né, das conversações, das negociações, colocar em primeiríssimo lugar a necessidade da gente botar de novo o Brasil nos eixos, né, da democracia, da soberania, né, do bem-estar da população, né, do combate à desigualdade... Aliás, esse me parece que é o próprio eixo. Não é nem colocar o Brasil nos eixos, me parece que esse é o eixo, onde a partir dali vai se... Vai se costurando as alianças, os projetos, né? Muito bem. Porque o Lula, muito sabiamente, ele tem dito, né? Não adianta voltar se não for para fazer mais e melhor. E como está muito desestruturado, desmontado, né? A situação econômica, política e social de 2023 é muito pior do que 2003, muito pior. Então, ele tem dito muito isso, né? E com razão. Se não for para fazer mais e melhor, também a gente não tem que enganar o povo, né? Entende? Tem que se apresentar, olha, eu tenho condição, a gente tem, né? Esse conjunto de forças políticas tem condição de fazer mais e melhor. O ex-ministro aí, Delis Salvati, e assim, já próximo de finalizar a nossa entrevista, né? Pelo tempo que nós temos aqui acordado, depois que houver toda essa arrumação, né, o bloco começa a entrar na rua e começar a andar, haverá como agregar, né, a turma, digamos assim, do pula-pula, né, aquela turma do centro ou centrão, até dá para dividir centro e centrão, né, que ainda em parte está no governo de Bolsonaro, esperando as últimas, digamos assim, alguma coisa se concretizar, né, para depois, na hora, ver que é uma barca furada, tentar entrar em outro projeto? Como é que tem espaço para isso? Não tem? Como é que vocês imaginam administrar essa situação, que é uma situação possível, né, de acordo com o que a gente observa, eleição após eleição? Olha, Robinson, tem um outro popular aí, né? A gente já usou vários aqui, né? Lembra que tem gente que diz assim, ai, governo, sou contra? O centrão é se ai governos estou dentro. Então, assim, eles vão se chegar. Por isso, também, é muito importante ganhar no primeiro turno, para não depender do que eles vão querer. Né? Como pra também poder não estar só a chapa majoritária, mas eleger uma bancada expressiva em Senado e governo que esteja alinhada com esse projeto, né? Por isso que eu queria... Né, aproveitar isso para dizer que, junto com, né, a candidatura presidencial, nós vamos ter que focar muito na bancada, né, que já esteja acordada, ajustada, compromissada com o projeto, né, nacional, para a gente poder ter na Câmara, principalmente, né, uma possibilidade de não ficar refém do centrão, se há governo, estou aí dentro. Entende? Certo? No Senado é um pouco mais complexo nesta eleição, porque a gente só vai eleger um terço do Senado, né? Então, dois terços já, esses vão ficar. Então, a possibilidade da gente mudar a correlação no Senado, a gente tem que aumentar, né? Os senadores, senadoras, né? Comprometidos com o projeto nacional, mas é mais difícil. Por isso que a Câmara é estratégica, a gente eleger, né, uma. E nisso a federação ajuda, entende? Porque na disputa das sobras, né, que teve uma mudança agora na legislação, o pessoal já fez cálculos, né, de que a gente tem um potencial de eleger mais, né, parlamentares dos partidos que estiverem na federação. Então, é isto que a gente vai ter que ajustar, né? Quando a gente diz ganhar e ter condições de governar, está implícito, né? Implícito ter
deputados, deputadas que sejam governistas, né, que deem apoio, e aí então todo o nosso trabalho, né, que vai depender aí da gente fazer uma boa campanha, né, para deputados, deputadas e senadores e senadoras. E tá? Deli, então, isso está na roda. Como é que fica a situação do PDT? Né? A candidatura do Ciro Gomes, né, ela está um pouco, ela dialoga mais com o espectro onde está presente a candidatura do grupo do ex-presidente Lula, né? Não tem ainda chegado a uma pontuação mais expressiva, mas há pessoas de dentro do próprio PDT que podem compor com o próprio ex-presidente Lula, o caso quando você vai para o Rio Grande do Norte, no caso do Rio Grande do Norte, com o ex-prefeito de Natal, Carlos Eduardo Alves, né, que votou inclusive em Bolsonaro, mas hoje pretende estar no palanque com a governadora Fátima nesse estado. Como há situações assim em vários outros lugares? Olha, ninguém rasga nota de 100 e nem cédula eleitoral, entende? Certo? Você deu vários casos aí, entende? No Nordeste, gente, o Ciro é do Nordeste. É do Nordeste, entende? E mesmo assim o Lula está lá disparado, de lavada, entende? Então, você acha Mas que... Mas Ciro ainda pode se transformar novamente em aliado do ex-presidente Lula? Olha, o Lula sempre... Você escutou alguma palavra do Lula contra o Ciro? Não, né? O Ciro, ele, eu não sei por que, ele se encantou em querer se apresentar como anti-Lula, entende? Não sei de onde que ele tirou essa brilhante ideia, né? De que ele iria ganhar votos, tirar votos do Bolsonaro, da extrema-direita, se apresentando também como anti-Lula, tá? Eu acho que é um barco furadíssimo, já está comprovado de que não vai a lugar nenhum com isso, tá? E eu também não acredito que o PDT vá, entende, dar abraço de afogado, não entendi. Vai se enterrar junto. Você já deu exemplos, entende, de gente do PDT prefeito, né? Nós temos parlamentares federais do PDT que já estão fechadinhos, como o Luiz Inácio, entende? Então, como eu digo, vai andar e não vai ter espaço, não com esta proposta de anti-Lula, entendeu? Que ele Perfeito. E para finalizar, adotou. Ideli, eu pediria uma palavra mais resumida, mais direta, em relação a como é que você tem avaliado aí, tanto como tem se posicionado o governador de São Paulo, João Dória, o Sérgio Moro, que foi ministro de Bolsonaro, o próprio Bolsonaro. Então, a palavra final em relação a esses ainda possíveis adversários. Bom, o João Dória, eu tenho certeza absoluta, até por causa das posições, né? Tem gente do PSDB já colocando de forma clara que o PSDB se esvaiu, né? Então, não tem nem Dória nem PSDB neste processo eleitoral. E o Moro está ganhando agora na testa, entende? Todos os carimbos que ele criminosamente tentou colocar no presidente Lula. É ladrão, entendeu? Está envolvido, tem dinheiro que não consegue explicar, entende? Tem relações que não consegue explicar, tem patrimônio que não consegue explicar, ou seja, sabe, tudo o que ele tentou carimbar está agora na testa dele. Então, eu acho que ele vai ter um destino, e eu espero que o destino dele seja uma prisão legal, processo, condenação e prisão legal, com as provas que ele não encontrou do Lula, mas com as provas que estão aparecendo da bandidagem dele e da Máfia Jato, né? Condenou o Ele, ex-presidente Lula por Dallagnol. fato indeterminado, né? Fato indeterminado, sem prova, né? Sem prova. Agora, as provas contra ele estão aparecendo. E eu espero que seja processado, seja condenado, seja preso com as provas. Muito Para bem. mostrar, inclusive, que a gente tem que ter justiça correta, né, no país.
Quero agradecer a participação da ex-ministra, ex-senadora Idelis Salvati no nosso programa Espaço Cidadão. Seja sempre bem-vinda e eu deixo um momento final para suas despedidas junto a todos aqueles e aquelas que nos acompanham nesse momento, né? Depois de tanta reflexão e análise de conjuntura que nós fizemos agora. Eu é que agradeço, Robson, a oportunidade. Estamos aí à disposição quando puder contribuir, né? E a mensagem que eu quero deixar é a mensagem deste nordestino porreta maravilhoso, Paulo Freire. Esperançar. Nós estamos em tempo de esperançar, ou seja, trabalhar pela esperança, né? Trabalhar pela perspectiva de dias melhores. É isso que está posto. Perfeito. Muito obrigado, Deli. Beijo. Tchau.